Bom dia, bom dia, bom dia. E aí, que conta de bom? Eu conto que a caminhada está começando. Qual que é o assunto de hoje? Pessoas que gostam de ficar sozinhas têm um significado, viu? Entenda esse comportamento de pessoas. Esse é o assunto da caminhada de hoje. Caminhada, você sabe, é dos vídeos já localizados. O mundo te vê num clique, no máximo em dois. Eu vou explicar já já o benefício de você ter um vídeo geolocalizado para sua empresa. As pessoas procuram hoje produtos pelo nome que querem comprar, não pelo nome da empresa. Por isso que é bom geolocalizar em vídeo, viu? Eu explico já já. Vídeo geolocalizados. O mundo te vê num clique, no máximo em dois. E o nome da Alfa Polo, a fábrica de uniformes do Brasil. Fábrica do P ao GG7. Eu disse aqui na abertura sobre por que tem esse comportamento? Querer ficar só. Ir no cinema, viajar, sair para comer num lugar especial. Você consegue imaginar uma dessas atividades sozinho, sem a companhia de alguém? Para algumas pessoas, estar só é algo bastante agradável. Para outras, na verdade, é um incômodo, que se torna, muitas vezes, tímido. Viu, Marcos Pereira? Fala, Marcos Melo. Oi, Sandra. Adrian. Tem pessoas que não entendem isso, viu? Que gostam de ficar só, curtir a própria companhia realizando atividades que lhe deixam satisfeitas. Isso não necessariamente é um problema, viu? Aliás, pelo contrário, é algo que se deve ser incentivado. Uma vez que para o sentimento, ou como eu diria, para melhora. Uma vez que para nos sentirmos bem ao lado de outras pessoas, precisamos primeiramente gostar de estar com a gente mesmo. Mas é importante, viu, esclarecer que essa pessoa querida, que solidão e individualidade são coisas diferentes que não podem ser confundidas, viu? Se você ainda não sabe sobre as vantagens de curtir a própria companhia, eu te convido a ouvir esse papo de hoje. Esse artigo de abertura e compreender que não é nada de estranho ou incomum nesse comportamento. Ó, primeiro que existem características de pessoas. Essas pessoas, e o Paulo Sodade, Luiz Carlos Quartarolo, que gostam de ficar só. Se você tem uma oportunidade de entender melhor de pessoas que gostam de ficar só, eu vou compartilhar algumas das principais características que vão ajudar a compreender por que preferem curtir a própria companhia em alguns momentos, ao invés de estarem rodeadas de indivíduos que conhecem pouco. Ó, primeiro, são autoconscientes. Ser alguém anticonsciente é uma pessoa que tem o seu autoconhecimento bem resolvido. O que eu posso dizer com isso? É que uma pessoa que tem essas características tende a se entender melhor, a conhecer a sua própria personalidade, a ter consciência sobre as suas emoções e sentimentos, bem como razões que levam a agir de determinada forma e não de outra. Por terem a sua autoconsciência bem resolvida e desenvolvida, essas pessoas sabem em quais momentos devem precisar ficar se curtindo um pouco mais. E em quais momentos serão uma boa companhia para aquelas que as rodeiam. Essas pessoas, elas respeitam a individualidade dos outros. Se tem uma coisa que está em falta nesse nosso mundo atual e que os indivíduos que gostam de ficar só têm, para dar e é respeito. Eu digo isso porque são pessoas que prezam muito pela sua própria individualidade. Elas sabem se entender, elas sabem a importância de respeitar o indivíduo do outro, a individualidade de cada um, ou o espaço, o tempo, bem como a sua forma de agir e reagir aos acontecimentos ao seu redor. As pessoas individualistas, elas procuram constantemente surpreender tudo e qualquer tipo de julgamento, pois sabem como é serem julgadas o tempo todo. Sendo assim, elas evitam adotar essa prática no seu dia a dia. Não é, Silvia Santos? É Silvia Bastos. Oi, Samara. Ó, a privacidade. Alô, Ringo. Privacidade. Ao redor do mundo, as pessoas procuram isso. Preservam bastante a sua privacidade.
Dificilmente você vai ver alguém falando sobre a própria vida ou detalhes do que acontece na sua intimidade. Tenha certeza que elas só fazem isso por serem... Elas só compartilham fatos do seu dia a dia com pessoas que confiam bastante e acompanham ao longo da sua jornada. Essas pessoas têm autoestima equilibrada. É um sinal mais claro de autoestima elevada do que pessoas que ficam com a própria companhia, concorda? Acredito que verdadeiramente, não. Se você ainda tem dúvidas quando falamos de autoestima, estamos falando de características de fazer o indivíduo gostar dele mesmo e fazer ele se aceitar como é, respeitar a sua história, a trajetória que construiu até hoje. Essas e muitas das outras, sem dúvida, nenhuma são características que você vai encontrar na personalidade de uma pessoa que preserva a sua individualidade e também espaço. Mas eu acho que, na verdade, viu, elas estão buscando uma aceitação por terem autoestima elevada, ficarem felizes com as próprias companhias. Esse perfil de pessoa, ao contrário das demais, não está permanentemente em busca de aceitação social. Isso acontece porque elas entendem que não estão aqui para agradar ou para fazer o que os outros estão fazendo, apenas para serem aceitas. O que elas priorizam é o bem-estar, de um modo geral, principalmente no que diz respeito psicológico e emocional. Sendo assim, elas vão buscar uma aceitação. Elas evitam também dar importância ao que elas falaram dela por aí, o que falam delas por aí, já que costumam ser deliberadamente conscientes em si, sabendo que não têm obrigação de prestar conta a ninguém. Aprende, na verdade, essas pessoas com erros dos outros. Pessoas com essa característica de personalidade sabem que não são perfeitas, assim como todo ser humano não é. O que as diferencia é o fato de que elas estão mais propensas a admitir seus erros, se responsabilizar e aprender com eles. Isso acontece porque são indivíduos que entendem que possuem falhas, passíveis de cometer equívocos no decorrer da nossa vida. Assim elas sabem o que pode fazer em relação a isso, que é melhorar, é aprender, é evitar cometer os mesmos erros daqui para frente. Essas pessoas, elas são dependentes por natureza, viu? Como já deu para perceber, se tem uma coisa que essas pessoas gostam de ficar sozinhas, elas são independentes, indivíduos que aprenderam a resolver seus problemas, a conduzir sua vida por conta própria. Isso quer dizer que sabe o exato momento e que consegue ir adiante. Assim como consegue distribuir a situação que haverá a necessidade de pedir ajuda, sem que isso pareça dependência emocional, não é? Essas pessoas que gostam de ficar sozinhas, elas são solitárias. Já se perguntou isso? Você sabe que é muito comum as pessoas confundir a solidão com individualidade, já que o ato de estar só é como visto como algo ruim, nocivo. Tente se lembrar de alguma cena de filme que a solidão é retratada. Tem uma música lenta, uma pessoa com semblante triste, diversos elementos que fazem associar a solidão ao abandono. Esse é só um exemplo, viu? Para que você reflita sobre esse assunto, fazer questão de estar só não significa necessariamente estar abandonado. Significa que você valoriza e respeita a sua individualidade, seu próprio espaço. Todos nós precisamos curtir a nossa própria companhia, estar bem conosco, entender como essa essência se manifesta. E isso se manifestar sempre. E é por isso, viu, Sandra, que é bom entender que nem tempo estar sozinho é um solitário. Quando falamos em solidão, falamos um estado de isolamento, já que ela faz com que desejamos nos isolar do mundo permanentemente, impedindo assim a socialização. É nesse aspecto que a individualidade é diferente, já que ela é um conjunto de características que diferenciam uma pessoa da outra. Você sabe que são características que fazem de uma pessoa um indivíduo único. Pessoas que gostam de ficar sozinhas
nada mais são do que aquelas que gostam de estar espaços que ela não possa agir com maior autenticidade. Para que elas, de estar desacompanhadas em determinadas situações, não é algo tímido, é algo encarado com naturalidade, até mesmo buscando elas próprias. Outra, que é importante ser mencionado nesse papo. As pessoas que gostam de ficar sozinhas não são pessoas introvertidas. São pessoas que não abrem mão de ter consigo as mesmas que se compreende que são a própria fonte da paz e harmonia. Tem um psicólogo, saudoso inclusive, viu? Ele é psicólogo e psicoterapeuta, Flávio Gicovetti, acho que é isso. O Flávio falou de vários artigos, aqui pela internet também. Como ficar só é importante para as pessoas. Oh, deixa eu lembrar a frase que ele escreveu no artigo. Presta atenção. Ele disse assim, viu Renato? Ô Renato Miranda. O que o Flávio disse? Todas as pessoas, elas deveriam ficar sozinhas de vez em quando, para estabelecer um diálogo interno e descobrir a sua força pessoal. Na solidão, diz o Flávio, o indivíduo entende que a harmonia e a paz de espírito só pode ser encontrada dentro dele mesmo, e não a partir do outro. Ao perceber isso, essa pessoa se torna menos crítica, mais compreensiva contra as diferenças, respeitando a maneira de ser de cada um. É o que disse o Flávio Gicovetti, psiquiatra e um psicoterapeuta, saudoso inclusive, viu? Estar sozinho não é algo que deve ser temido, e sim aproveitado. A ideia de sermos completos ao encontrar uma outra pessoa, dizem por aí, é alma gêmea, como muitos chamam, não deve ser encarado como a única alternativa para que você alcance a sua felicidade, a plenitude da nossa existência. Somos, claro, você que me acompanha na caminhada, somos responsáveis pela nossa felicidade. Somos donos da nossa vida, assim como não é o nosso papel cuidar da existência alheia, concorda? Não cabe aos outros cuidar da nossa própria vida. Tem claro que alguém acredite que a própria companhia é desprezo pelos outros, ou até mesmo egoísmo. Mas acredite, não é. Ficou sozinho é curtir mais a si mesmo, é um direito de cada um. Isso é depois de tudo que eu falei aqui. Você achar que tem vivido pouco a sua individualidade? Tem algumas dicas nesse papo aqui que eu peguei na internet, que com certeza vai fazer agora, viva uma nova etapa da vida. Falo muito em coach, né? Aliado à individualidade? Sim, eu até concordo, viu? Mas para você viver a sua individualidade e ser feliz consigo, existem valiosos e importantes processos para que você chegue nisso. Eu peguei três, viu? Autoconhecimento, a inteligência emocional e o planejamento de vida. Esse primeiro item, o autoconhecimento, as ferramentas e técnicas de coach, por exemplo, são auxiliadoras a conhecer melhor você. Isso será, viu, Sandra Vasques, de importância para você perceber as melhorias, as melhores maneiras de aproveitar o menor tempo com essa pessoa tão querida. Você! O que você pode pretender fazer sozinho? Sair, ir ao cinema, ir para uma academia, descansar por mais tempo? Ou um show? Ou ler um livro? Tem gente que consegue ler um livro de 200 páginas no mesmo dia. Seja qual for a sua indagação, ou essas séries de internet, né? O Globoplay ou do Netflix. Existe uma maratona, inclusive. Eu até entrei nessa um dia. 11 capítulos de um filme. Comecei 5:30, foi acabar 1:30 da manhã. Ou seja, de repente você pode descansar mais tempo, estando sozinho. As respostas serão encontradas através de um processo de autoconhecimento. Esse processo também auxiliará a lidar com outras pessoas ou entendê-las. O segundo que eu citei foi a inteligência emocional. Muitas atitudes e decisões da nossa vida são contadas por emoções. Isso você já sabia. Emoções estas que nem sempre nós conhecemos
e por isso lidamos com elas de maneira nada eficiente e segura. E é nessa hora que a inteligência emocional faz-se importante. O desenvolvimento dessa habilidade é importante para que você compreenda quais são as suas motivações. Para curtir um momento com você mesmo. Lembre-se, ficar sozinho não é fuga, é um direito que você tem. A inteligência emocional vai te ajudar a entender e com segurança. Além disso, você vai lidar com as suas emoções como racionalidade, evitando assim atitudes impulsivas. E o terceiro item que eu citei, nesses três aqui, planejamento de vida. Eu penso assim, você que me acompanha, eu sei que não é todo dia, você pode me acompanhar pelo canal do YouTube, pelas páginas que eu tenho no Face, ou até mesmo pelo perfil. Caminhada com Conteúdo, lá no Face, ou Jarbas Duarte no meu perfil. Aí você me encontra. Mas veja você, com base nesse conhecimento que você tem sobre você mesmo, pelas próprias emoções, é hora de planejar ações futuras. Existem várias ferramentas de coach que vão te ajudar a traçar metas, objetivos, o que mais? E no fundo é uma estratégia, né? Para que você se realize enquanto pessoa. Mas ó, eu espero que essas dicas tenham contribuído positivamente na tomada de alguma decisão ou um novo estilo de vida que você vai viver. Eu espero ainda que esse conteúdo tenha mostrado que pessoas que gostam de ficar sozinhas são pessoas felizes, que estão em paz com elas mesmas. Viu? Caso você perceba que alguém próximo a você está se sentindo sozinha, mas nada se assemelha ao que foi dito aqui. É bom incentivar a procurar ajuda com um profissional capacitado para lidar com essa situação se você vê que é para o lado errado. Agora compartilhe comigo. Se você achou que gostou desse artigo, desse papo aqui, e se reconhece como uma pessoa que gosta de ficar só, conte para mim aqui, compartilhe esse pensamento sobre esse assunto da nossa caminhada de hoje. O assunto eu perguntei aqui na abertura, pessoas que gostam de ficar sozinhas. A gente tem que procurar entender isso, viu? Gostou do papo? Esse texto está no Instituto Brasileiro de Coaching, tem vários artigos lá, viu? Comportamento, mercado de trabalho. Lá você vai encontrar dicas de RH e gestão de pessoas, entre muitos assuntos e artigos, viu? Para finanças, para psicologia, depoimento, inclusive, tem muitos lá. Empreendedorismo, no ícone lá tem entrevistas, exemplo de liderança, de superação, algumas frases. Tem muito sobre liderança e motivação lá também, viu? Nesse portal, Instituto Brasileiro de Coaching. Combinado? Gostou do papo? Se você gostou, compartilhe. Eu sempre digo aqui que na nossa caminhada tem apoio de alguns parceiros. Ó, o vídeo já localizado é um deles, viu? Que me apoiam desde o começo da caminhada. As pessoas perguntam aqui, ô Jarbas, o que é um vídeo já localizado, hein? O que é um vídeo já localizado? Pois é, você tem produtos da sua empresa e precisa vender. Mas peraí, mas eu vou gastar quanto na internet para fazer isso? Esse é o detalhe. Esse é o grande detalhe, a maneira que você vai investir esse dinheiro, certo? No vídeo já localizado, a gente vai criar um vídeo do produto que você está vendendo aí, da sua loja. É um carro, um apartamento, um sítio, uma chácara, enfim, os produtos que você precisa vender. Aí o empresário fala assim, ô Jarbas, por que eu vou fazer isso, filho? Se eu tenho 40 anos no ar aqui, eu tenho 40 anos na mesma rua, mesmo telefone, para que eu vou fazer isso? Então, entenda que novas pessoas vieram para as nossas cidades, pessoas de fora, de longe, não sabe que a sua empresa existe, não sabe o nome, não sabe a rua, não sabe, mas ela quer o produto que você vende. E aí o que ela faz? Ela vai no buscador do Google e digita lá a palavra-chave e aí encontra um vídeo geolocalizado. Gostou? Vídeo geolocalizado, o mundo te vê num clique, no máximo em dois. Bom, vamos acabar a caminhada, obrigado mais uma vez pela companhia, bom carnaval. Tô indo ali almoçar no Fileto Grill, uma churrascaria que tem aqui em Araçuaba da Serra, que é muito gostosa a comida, né? Uma gastronomia excelente para você que gosta de um churrasco, para você que gosta de um lugar gostoso para almoçar com a família. Fica bem pertinho aqui em Araçuaba da Serra, no quilômetro 112 da Raposo. Tá bom? Daqui a pouco eu venho com o conteúdo dele lá. Deixa eu ver quem mais escrevendo aqui, ó. Canato falou do domingo,
tem Ramalhão, tá falando do jogo. O Ringo falou aqui que o homem do futuro sempre à frente do seu tempo. Obrigado, Ringão. Um abraço para você, cara. Obrigado a todos que compartilharam aí a nossa caminhada com o conteúdo. Vambora! Tchau, obrigado mais uma vez pela companhia. Se gostou, compartilha com a gente aí. Tchau, abraço, bom domingo. Bom carnaval!